Chorou, né? Muito bem, amigos do esporte, estamos de volta para a grande final do Campeonato de Futsal Master. Aqui, direto de Apuiaré, no ginásio Erivaldo Alves. Agora há pouco tivemos a disputa do terceiro colocado. Terceiro colocado, o time de Vertente. Agora é a vez, valendo o título. Valendo o título para Dino Pizza, que vai enfrentar o time do Arnaldo Fonseca. Os times vão entrar perfilados para a execução do hino nacional. Exercemos a presença da senhora Ana do Filho, presente aqui no Arivabá. Uma cena boa. Os times entrando em quadra perfilados. Nas câmeras do canal do Carlos Freire pelo YouTube e o Facebook ao vivo. Famoso Tejo, nosso querido vereador de matéria, nosso amigo. Agora a execução do hino nacional. Oh,
Os times em quadra: Dino Pinça, vem com o goleiro Emílio Alho. 16 é o Dino, 20 para Josué, 7 é o Thiago, 11 Gabriel, 4 é o Isaías. O time do Arnaldo Fonseca, com o goleiro Edson. Só marcando presença. Camisa de número 13, Carlos. Não, já é. 5 é o Arnaldo. Chiqui Vinoia, é o 16. Agradecimento. Gente, para o camisa de número 15. Agora no centro da quadra. A bola no centro da quadra vai começar a disputa do título. Quem subirá no ponto mais alto do pódio do Campeonato de Futsal Master da cidade de Figueirense? Autoriza a Thailson e o Wesley. Existindo a presença dos nossos amigos. Da nossa amiga Ana Rufino, presente aqui no Elivaldão. Acompanhada pelo Zé Bomba, pelo Arimateia, pelo Edmundo e o Marcelo Boa. Com até o nome Marcelo Boa. Aí a gente clínica Doutor Brasil, Marcelo Boa, vereador Arimateia, Ronaldo do Santo Antônio. Ainda dois patrocinando, vereador Charles Gomes, WS Esporte. Dominadinho Pizza, que trabalha com a falta em cima do Thiago. Vem tocando bola aqui no Pizza. Chega com o Gabriel. Alto de esquerda. Reconversa com o goleiro Emílio. Toca a bola. Vem forçando por lá. Chega na linha lateral. Lateral pro Dino Pizza. Quem bate é o próprio Dino. Com o goleiro Emílio Alho. O Dinozinho. Abre pela bola direita. Toca a bola com o Thiago. Preparou o Thiago. Chega a cobertura, ganhou o jogado, o Thiago vai dar voltando, vai chegando, o time de defesa, chega o Genival. Chega na cobertura o Genival. É a grande final do campeonato de futsal Master da cidade de Figueirense. Quem subirá no ponto mais alto? Dino Pizza ou Arnaldo Fonseca? Trabalha com o goleiro Edson. Defende o goleiro Emílio. Prepara bem, chega a cobertura. Vem tocando bola. Vai chegar, chega o goleiro Edson. Sai tocando rapidamente o Arnaldo Fonseca. Forçou por lá. Olha lá, prepara pela direita, deu uma escapadinha. Deu uma escapadinha, chega o goleiro Emílio. Toca pela esquerda, vem o Sabrina que não é o Thiago. Toca o Thiago, pela direita, aparece bem na inversão, jogada do Gabriel.
no vazio chegou com o Vinho, não me confortando, chega o goleiro Edson. Chiquinho Vinúa, toca por lá. Vem descendo por lá, chega Dino, pensa, tocando pela direita, com o Gabriel. Ameaçou, chutar de longe, Josué. Gabriel, passa, quase que chega até no Thiago. Me disseram aqui que é Chiquinho de Noia. Acertei tudo aqui, viu? Só um sinalzinho muda tudo, né? Pronto. E o chapéuzinho, o agora o seu Chiquinho, é o nome da fera. Chega por lá, fazendo como pivou o Genivaldo. Perdeu, deu uma escapadinha, chega o Thiago. Pela esquerda, com o Dino. Prepara o Dino. Preparou, voltou o Mano Gabriel, lá pela direita. Atenção, vai fazer o primeiro chute. Chega o número Edson. Chegou o número Edson. Mais uma, mas para muito longe do Thiago. Em nome de Ama Filho. Clínica Doutor Brasil, Marcelo Doa, com até o nome, vereador Arimateia, o famoso Tejo, Donato do Santo Antônio, vereador Charles Gomes e WX Esportes, comando da dele do Paulo Sérgio. E descendo o Genival, é gol! Genivaldo aqui no Arivadão. Abre o placar pro time do Arnaldo Fonseca. 1-0 pro time do Dino Pizza. Presente também o nosso querido amigo, o vereador Charles Gomes. Tá chegando o Valdir Ferra, a galera toda já marcando presença aqui no Arivadão. Grande Charles Gomes aqui com a gente. Zé Ferro, volta por aí, volte Ferro. Show, show, show. É o problema do Seco. Toca a bola por lá, a tentativa era do Gino, Dino Pizza. Agora vem com o Josué, pela direita. Vem buscar a jogada com o Thiago. A bola na linha de fundo, está gostando do jogo? Sim. Tá torcendo por quem? Está ali o torcedor participando. Um abraço para a Ramona, também senhora Margarida. Tanto Margarida. Vem descendo mais um vez por lá o Dino Pizza. Como é matar, deixou um tiro de cima da linha do Arnaldo. Tirou de cima da linha do Arnaldo. Providencialmente tirou de cima da linha do Arnaldo. Dino segunda com a bola dominada. Vai ter que começar no toque do Josué. Meteu lá na fogueira. Chegou por cima do Vilória, é falta. É falta do Vilória. Arbitragem do senhor Darilson e Wesley. Vamos à mesa para ela, Elizabeth. Com o espaço do Gabriel. Vai chegar lá, atenção, vai trazer a bola do Thiago. Defende o goleiro Edson. Defende o Edson. Ligação com cobertura. Na rede pelo lado de fora. E o paredão dele é do Rogério. R. Paredão. Domina o Thiago. Ligação dos caras. Vai chegar com o Josué. Chega a cobertura. Apareceu o Carrai para fazer a cobertura. Lateral para o Dino Pizza. Está perdendo o jogo por 1-0. Dino Pizza vai passando com tudo.
Estamos ao vivo pelo Facebook e o YouTube do Carlos Paiva. Pela TV do Paiva. Tempo técnico solicitado pelas equipes. Trabalhamos com o apoio de Ana Rufino, também da Clínica Doutor Brasil, Marcelo Noa, como até no nome, vereador Arimatéia, o famoso Tejo, Nonato do Santo Antônio, vereador Charles Gomes, o homem do Torneio do Vinho, WF Esportes, comando do Paulo Sérgio, e a nossa amiga de lutas e glória, a minha amiga Margarida. A organização do campeonato de Isaías Ângelo, juntamente com o Adarilson Cordolino. Abraçando o Edmundo, que está presente, o Zé Roma, os nossos amigos também curtindo ao vivo. Realização dos grupos e amigos esportistas do Racha Master, Racha de Veteranos de Apenas. Lá na câmera está nosso amigo Leandro Parceiro. É o câmera. Tempo técnico já esgotado. Vem buscar Binói. Aparece lá o Chico Binói. Assegou que vai ser incorporado. Vem buscar o Binivar. Tocou, passou o Binói, perdeu o Chico Binói. Recomeça atrás, está colocado o atleta Josué. E tem um vazio para ninguém, se perde o piramido de fundo. Olha o goleiro Edson. Ligação nas costas da zaga. Tentou de primeira na cabeçada do Carlos Carvalho. Thiago. De lado direito toca. Passou pela esquerda. Apareceu na lacrimão do Gabriel. Domina o Gabriel. Não tem com quem jogar. Entrega para o Thiago. Vai tocando bola. Descola a jogada. Vem buscar o jogo. O Josué. Vem buscar o jogo. Josué entrega em domicílio com o Gabriel. Josué toca. Aparece correndo na proteção na cobertura do Gibral. É o Dini, aparece o Dini, tocou, a impressão era boa, é pro Thiago, a bola sai na linha lateral. Gabriel toca, na direita está pedindo para o Josué. Olha o Gabriel, está se movimentando, o Dini passou o Gabriel, vai chegar o Dini, vai fazer, chega a cobertura do Gibral. Agora tem um contra-ataque do Calahari, gol do Calahari, chega a cobertura, é lateral. É lateral pro Dino Pizza. O nome do cara é internacional, viu? É árabe, né? Vamos ver. É o Tete. O Tete. Quando jogar, vai ficar pra ninguém, né, Tete? Vamos deixar na rede. Gente, vou ver a promoção. Gente, vai deixar o cantador tocando aqui. Tá não aparecendo bem. Reclamou com razão, porque cantou a jogada. Não chegou ninguém lá na jogada dele, do Gibral. É o Binói. Conversa com o goleiro Edson. Arriscou de goleiro para goleiro. Espalma para dentro de fundo, Edinho. Vem tocando lá com ele, o Barrado. Preparou para fazer a pergunta, o Carrari. Chega o goleirão, Emílio Carlos. A cobertura aparece no Genival. Ele domina, entrega para o Binói. Recomeça atrás, está colocado o Carlos. É lateral para o Dino Pizza. Lateral para o Dino Pizza. Vem tocando bola, Dino toca. Já aparece aqui o Gabriel. Vai para cima, pega a curva, mas o Gabriel se movendo lá na frente. Tomou um legal para o Edson, vai chegar, chega a cobertura. Apareceu o Arnaldo. Apareceu o Arnaldo na cobertura. Começa com o Dino. E estou na jogada do goleirão. Dino vai ganhar, chega a cobertura do Binói. Apareceu o Chiquinho, limpia no vacilo para ninguém, retoma a jogada do Thiago, entrega para o Tino, apareceu como Gabriel, lá tem o Dino,
perdeu o contato da bola, pediu a falta do melhor, é a arbitragem, manda seguir o senhor Wesley. Lateral para o time do Arnaldo Fonseca. Começa com o goleirão Edson. Olha o Pilar, ligou, clareou, vai chegar, vai virar, vai fazer mais um. Uma bola se perde, virando de fundo. Virou legal, fez o corrompido, a virada. O Jequival, mas a bola não pegou como ele queria. Apareceu o Carlos. Domina lá com o Arnaldo. Perdeu o contato com o Arnaldo. Velocidade, olha o Gabriel. Ligou o Gabriel, vai escutar. Chega a cobertura do Vilória. Apareceu o Vilória fazendo a cobertura. Escanteio. Olha o escanteio por lá do time do Tino Pizza. Para ninguém, a bola forte demais se perde aqui na lateral. Alô, meu amigo Edmundo, Zé Bomba, em matéria, a galera está curtindo ao vivo. Estamos ao vivo pela Interpaiva, o Facebook e o YouTube do Carlos Paiva ao vivo. Para você que nos acompanha em todo o Brasil, aquele abraço. Direto aqui da cidade de Apuiarés, no Ceará. Ginásio Erivaldão, Erivaldo Alves, para a grande final do Campeonato Master de Futsal. Buscando o título, Tino Pizza e Arnaldo Fonseca. Lateral para o time do Arnaldo Fonseca. É o próprio, ele mesmo que bate. Chama o Rio Edson. Apareceu ali o toque do Josué. O goleiro é meio ágil. Entrega para o Josué. Dino. Intercepta. Chegou legal. Limpa a jogada lateral. Lateral para o time do Arnaldo Fonseca. É, começa com o goleiro Edson. Edson domina. Estão a jogada para a direita. Preparou. Chutou. Foi lá o goleirão. Deu um totozinho. Se perde. Pegada de fundo. É escanteio. É escanteio. É escanteio para o time do Arnaldo Fonseca. Quem bate é o Carlos. Tocou com o Jequival. O Jequival vai fazer mais um. Sai o goleiro Emílio Alho. Para fazer a cobertura, diminuiu o ângulo. Lateral com o Chico de Noia. Deixou com o Arnaldo para a batida. Tem o Chico de Noia. Deitou no passinho para o Jequival. Preparou o Jequival. Ameaçou soltar para o bola cada rato. Deixou com o Jequival. Calahano não teve domínio, agora se perde aqui na lateral. Está vencendo o jogo por enquanto. Um para o time do Arnaldo Fonseca. 0 para o time Pizza, primeiro tempo de jogo. É no toque lateral do Josué. Binói escapou do Binói, segundo na velocidade do Gabriel. Pode ser o gol de bola, forçou com o Gabriel. Passado por Ronaldinho. E por outro lado, o Gabriel, mas chegou a zaga. Eu estou com o Jequival. Recomeça atrás um pouquinho. Recomeça atrás um pouquinho. Vem tocando bola. Vem tocando bola com o Ronaldinho. Agora forçou. Olha o Gabriel. Arriscou para fora. E arriscou com o Thiago. Vem tocando. Tentou na tentativa, era como Jequival, logo de gol. Domina pela esquerda. Cima, vem tocando. Aponta o centro da quadra. Final do time, primeiro tempo. O time do Arnaldo Fonseca está vencendo o jogo por 1-0. Trabalhamos com o apoio de Ana Rufino. Clínica Doutor Brasil, Marcelo Acon, até no nome. Vereador Arimatel, o famoso Tejo. Donato do Santo Antônio. Vereador Charles Gomes, o homem do torneio do vinho. WS Esportes. Comando é do Paulo Sérgio. E da Amigona de Lutas e Glórias, Margarida. Ainda abraço aqui o Zé Bomba e o Edmundo, nossos amigos que estão aqui ao vivo. Realização, grupos e amigos esportistas. Borracha Master de Veterano de Apuiarés.
nosso amigo Leandro, parceiro Leandro Arce. Organização Isaías Cruz e a Carinço Corporito. Show! Intervalo de jogo. E a câmera. Nossa câmera aí, pegando essa. Obrigado aí, viu vocês aparecendo, viu? A rocha lá, parceiro. No Tejo. Estamos ouvindo a galera que estão na tribuna de honra. Estão lá na tribuna de honra. Beleza. Vamos conversar com o atleta Thiago, que está lá na lente da Interfaiva. Thiagão, primeiro tempo, um para o Arnaldo Fonseca. E agora, para o segundo tempo, como é que vem o time mais ofensivo? Como é que vai se comportar em quadra, o Thiago? É, a gente vai tentar sair, se é para pegar logo, fazer logo o gol de empate, né? Para tentar virar ainda nos primeiros minutos do jogo. Cansado, mas vamos lá que vai dar certo. Aí conversamos com o Thiago, hein? Do time Quinho Pizza, que tá perdendo. E aí, irmão? Glória. Vamos conversar aí com o nome do gol, o Genival. O Genival já é conhecido de grandes competições, de grandes finais. E quando se trata do Genival, sempre tem gol, né, Genival? Já abriu o placar, parabéns. Como é que vai se comportar o time pro segundo tempo, hein, garoto? Olá, Carlinhos Paiva. É, nosso time vai na mesma pegada, né? A gente tá ganhando de 1-0, mas não vamos relaxar. O time deles tá em cima, né? E aí, a estratégia nossa é defender, né, e sair no contra-ataque. Acredito que nós temos tudo para sair com a vitória hoje daqui. Beleza, show, hein, garoto? Boa sorte aí pro time do Arnaldo Fonseca, do Vila Pizza. É uma competição muito bem organizada pelo Isaías Ângelo e pelo Adailson Cordeiro. Parabéns, Isaías, pela iniciativa, pela organização desse grande evento que tem o apoio da Ana Rufino, que apoio agradecer a da clínica do Brasil, do Marcelo Boa, bom Marcelo Nome, vereador Arimateu Tejo, donado do Santo Antônio, vereador Charles Gomes, WS Fosse, Margarida, Zé Bomba e o Edmundo. Recomeça a partida no segundo tempo. Começa o jogo no segundo tempo. Vem tocando a bola. Está vencendo o jogo por enquanto o time do Arnaldo Fonseca. Lateral. Começa atrás com o Josué. Domina o Josué. Meteu no ataque, aparece bem, como o mercado do Thiago. Pensou, já apareceu o Carrari. Recomeça o time do Dinamarca. Deixa o Conrado, chegou o Genival. Ligou, encarou o Genival, ficou na marcação do Gabriel. Gol do Bertalho, o Thiago chutou. Assustando o goleiro Edson. Passou, assustou o goleiro Edson. Olha as costas, dominou, costume, chegou a cobertura do time. Vem descendo com ele, bom Thiago. Abriu, pela esquerda, trabalha bem com o Roberto, a cobertura do Milói. Vai ser o Milói. Canhotinha habilidosa. Tem que recomeçar com o goleiro. Começa com o goleiro. Emílio Alho. É buscando o jogo Gabriel. Pela canhota, se movimenta por lá para o Josué. Falta em cima dele. Falta em cima do Josué. Arbitragem é do senhor Adailson e o Wesley. Movimento Thiago. Ficou na marcação. Ele vai fazer mais um, chuta uma bomba, defende o goleiro, é Eduardo. Defesaça no chute forte do Genival. Chega por baixo a cobertura, é lateral. O time do Arnaldo Fonseca. Lateral do time do Arnaldo Fonseca que está vencendo o jogo. Você acompanha a mídia internauta pela Interfag do canal do Carlos Paiva, no YouTube e também no Facebook.
direto da cidade de Apiarás, no Ceará. Ginásio Erivaldo Alves. Para a grande final do campeonato, Márcia. Olha o final, abriu, congelou, puxou para dentro, pegou o vento, soltou para fora. Fez quase tudo certo, Genival, mas na conclusão foi errado. Falta em cima do Thiago. Falta em cima do Thiago. Alô, Valdir Ferro, aquele abraço, garoto. Tá por aí. Show, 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 show. Vem chegando, trabalhou com o Vitor Pizza, não descendo o peito. Chutou, mas sem água, arriscou qualquer coisa, maldito. Goleiro, goleiro Edson. Goleiro Edson. Falta pro Vitor Pizza. Vem buscar o jogo do Gabriel pela da canhota, em cima da copa de dois no meio da quadra. Trabalha com o Edson. Vamos ver. Olha aqui, chegando aqui na pista com o Thiago. É o Thiago abriu para a esquerda, até parou, chutou, resolveu em cima do Bilóia. Chegou em cima do Bilóia, o famoso teste. É lateral. Está vencendo a partida por enquanto o Arnaldo Fonseca. O gol foi dele do Genival. Aciona o goleiro Edson. De goleiro para goleiro. Passa assustando lá o goleiro Eduardo. É. Em divisão de jogo, o Edson. Vira o goleiro Eduardo. Adiantava meter lá. Quase que consegue o gol, hein? Bateu uma falta. Posição do Josué. Entrega por cima para a chegada do Gabriel. Para a canhota. Devolve do Gabriel. Se movendo lá na frente. Recebeu a pressão para ser o de fato. Deu voltando na jogada do Thiago. Não deu espaço lá. Não está valendo nada disso. Espaço para bater o lateral. Bateu, chegou, chegou o Bilóia. Chegou o Chiquinho Bilóia, o goleiro do Rio. Lateral para o time Tino Pizza. Vem buscar o jogo com o Josué. Entregou, perdeu. Deu, voltando, tentou para a jogada. Chega a cobertura, se recompõe o time do Tino Pizza. Olha o Thiago. Abriu pela direita. Preparou com o Gabriel. Olha o Gabriel. Gabriel tocou, era para o Dino. Forte demais para o Dino. Olha o Edson. Olha o Edson. Tentou cabecear para trás o Arnaldo. Acontece no peito e volta na quadra de água. Pela esquerda entrega para o Dino. Por cima. Vai o Dino para a jogada de bola, começa atrás com o Gabriel. Domina o ataque, não teve domínio legal. Josué chega o goleiro. É o Edson. Vem buscar o Genival, segundo Genival, recomeça, e aparece por ali é o Carlos Carvalho. Falta em cima do Chiquinho Bilóia, falta em cima do Chiquinho Bilóia. Falta em cima do Chiquinho Bilóia. É uma falta do time do Dino Pizza, que está perdendo o jogo, não. Não, é do time do Arnaldo Fonseca. E é. É uma falta, é uma falta. Como apoio de ano do time, da Clínica Doutor Brasil. Marcelo Boa, com a telenome. Vereador Arimatério Tejo, novato do Santo Antônio. Vereador Chagos Gomes, o homem do Cordeiro Vinho. Carro Eixo Esporte, o comando do Paulo Sérgio. E a Negona Margarida Edmundo, segundo também está conosco.
Vamos para as equipes depois do tempo técnico. Falta para o time do Arnaldo Fonseca, que bate o Chiquinho de Lóia. É o Chiquinho de Lóia, que bate. Vai o goleirão com o livro do Edson. Olha lá para a cobertura! Passou, ganhou, na tentativa do segundo, chega a cobertura do Arnaldo. Morto! Chegou a cobertura do Arnaldo. Escanteio. Escanteio pro time do Dino Pizza. Lateral. Que vai pra cima, que é a virada. Vai pra cima, que é a virada. Empatou a partida, agora vai pra cima. Agora também com o Gabriel. Então o Gabriel vai ter que começar com o goleiro se quiser. Se perder, tem um Genival. Falta estilo dele. Não deu falta, deu só lateral. Prepara o time de Lóia. Recompõe-se o time do Vino Vícia com o Josué. Passou pelo primeiro, forçou o corrente, chegou com o Vino Lóia. Mandou seguir. Olha o Genival, ali no mundo do goleiro, preparou o Genival. Chega a cobertura, apareceu a ponta do time do Gabriel. Gabriel na cobertura. Goleiro Edson. Com o goleiro Minha, corre esse perigo. Se perder, o gol está vazio. Deu um toque legal. Vem forçando, trabalha bem. Apareceu na jogada do Thiago, chutou pressado, a bola se perde pela lateral. É lateral pro time do Dino Pizza. Gabriel, vem buscar o jogo, chutou de gol! O time do Dino Pizza virou o jogo do Dino Pizza. Olha o Dino, deu os pedaços de pizza aí, melhorou. Agora há pouco tivemos a disputa do terceiro lugar entre Vertentes e o time do Saturnino. O time da Vertentes venceu por 6-0, é o terceiro colocado da competição. Aqui vai dando, por enquanto, o ponto mais alto do pódio, por enquanto, é para o time do Dino Pizza. Por enquanto, tempo técnico cortado, os times em quadra. Domina por lá o Josué. A tentativa do Thiago. Olha lá o goleirão. Edson, liga para o Arnaldo. Recomeça atrás com o Carrado.
Toca legal, devolve para o Arnaldo. Ele balança, vai para a jogada de igual. Tocou com ele, com a força de São Paulo. Entra no contra-ataque, no contra-ataque aqui na esquerda. Michel vai fazer mais um, preparou, vai lá para cá, chutou no cantinho. Para fora. O toque consciente do Gabriel. Edson. Liga lá com o Biróia, deu uma escapadinha. Deu uma escapadinha lá do Biróia. Olha lá no toque. Vem tocando com o segundo livro, vem com o Biróia Edson. Domina a quarta, protege, abre o que na placa de ordem. Vem buscar o jogo, o Carlos Carraro. Perdeu, mostrou, vai lá pra cá. Vem com a jogada, defende o goleiro, amigo. Lateral já bateu. Domina com o jogo. É aciona pela direita. Que não teve o domínio. E buscar o jogo. Chama a responsabilidade do Genival. Olha lá o Genival. Pelo direito é com o Chiquinho de Nóis. Chiquinho de Nóis. Sozinho. Tocou lá para a esquerda. Vem buscar com o Carraro. Que pegou para o Genival. Vem buscar o jogo do Genival. O Tejeiro. Toca com o Chiquinho Minói. Que vem buscar o jogo. Passou o Genival. Prepara o Genival lá para a esquerda. Olha lá o Carraro. Vai dar voltando. Chega a cobertura. Apareceu o Gabriel. Apareceu o Gabriel. Meteu para dentro de fundo. Aí escanteio. Chiquinho Minói está pedindo. Tem um goleiro de cima do Edson. Olha o Edson. Olha o Edson, com o Biróia. Preparou o Biróia. Forçou bem com o Genival. Puxou com o Arnaldo. Biróia arrisca, mas para muito longe. Para muito longe da tentativa do Chiquinho Biróia. Olha o toque. É dois contra um. É dois contra um agora. Thiago. Preparou, entrou de letra. O Dino. É o Josué, riscou o Josué, chutou. Agora tem o contra-ataque do Genival. Preparou o Genival, chutou. Foi buscar o goleirão, agora se perde de dentro de fundo. Escanteio do Totozinho do Emiliano. Escanteio. Está perdendo o jogo, vai para cima com tudo. Genival, preparou com a perna canhota. Deixou com o Arnaldo. Lá pela direita, prepara com o Carraco. Comecei de gol. Empatada a partida com esse resultado, já lá nos pênaltis. Prepara de limite. Pela esquerda. Começa atrás, vem buscar o jogo com o Gabriel. Lá na frente o Edson. Outro Edson movimenta, chutou para longe. Na rede, pelo lado de fora. Olha o goleiro Edson. 2-2 é o jogo. Em nome de Ana Rufino. Crítica do Brasil. Marcelo Boa, bom até o nome. Vereador Ana Matheus Tédio. Se ajeitava todo para chutar o time dele. Alô, o vereador Charles Gomes. Aquele abraço, garoto. Agora vai ser o meu Esportes. Alô, Paulo Sérgio. Margarida, Edmundo, Zé Bomba. A galera curtindo ao vivo aqui direto do Arivaldão. Direto do Arivaldão. Abraço aqui para o meu Giovanni, obrigado pelo Gordinho, garoto. Junto. É uma falta, quem sabe o gol, quem sabe o gol do título. É com o Carlos Carraro que vai na batida. É com a cancelada, vem o Carlos, consegue chutar em cima da barreira. Chutou em cima da barreira, tem que ver para o goleiro, vai ter que chutar de qualquer maneira.
força lá, acontecendo a cabeçada do Chiquinho Noia. É lateral. Lateral. Para o time Dino Pizza. Mas atrás um pouquinho está apontando lá o senhor Wesley. Vem buscando o jogo. Aponta o centro da quadra. Final de jogo. Agora vai ser decidido no pênalti. Para ficar mais emocionante, vai ser decidido no pênalti. É, mano. É o presença aí, capitão. Seguimos finais para ver quem sobe no ponto mais alto do pódio do campeonato de futsal Master da cidade de Apuiaré. Hey, Dino. Nosso campeonato está por lá. Vamos começar com o Dino. Alô, Dino. Dino, o time começou perdendo, empatou a partida, virou o jogo e sofreu um empate no finalzinho, né, Dino? Quase que conseguia no tempo normal, mas tá. Assim vamos para os pênaltis. Quem espera para os pênaltis? É. Sorte, competência, hein, garoto? É a gente, vai dar a gente, viu? Porque, até porque depois vai ter pizza, viu? Até depois tem pizza pra gente, valeu. Beleza. É, tá certo, agora não tem o que escolher. Agora é pênalti. Tudo ou nada? Arnaldo, professor Arnaldo. Professor Arnaldo. Pronto, vamos pegar aí o Arnaldo, rapaz. Sabe que o Arnaldo você... agora tem esse cantão. Arnaldo, você, eu vi aí o seu futebol, o time começou vencendo, depois você deu um empate, sofreu a virada, mas conseguiu um empatezinho que leva para os pênaltis. Quem esperar nos pênaltis agora, hein, Arnaldo? Vamos esperar a vitória, viu? A gente espera que a gente vença. Foi uma competição muito dura, um campeonato disputadíssimo mesmo, só com os veteranos e algumas pessoas que racham com a gente aqui, de segunda, toda segunda aqui no Matilde. Mas foi bom, a final era esperada, né? Esses dois times já eram se destacando sempre os melhores, né? E a gente chegou na final, vamos para os pênaltis agora, vamos para frente, viu? Vamos ganhar. Boa sorte aí, Arnaldo, boa sorte o Dino, que pensa o melhor. Pessoas dizem que pênalti é sorte, é competência. Vamos dizer as duas coisas. Vai dar nosso amor. Valeu, galerinha. Show. As nossas câmeras de passeio. Galera. Você tem patrocínio o final do Amazonas Futsal Master da cidade de Apuiaré. Você é internauta que nos acompanha pelo Facebook, pelo YouTube, pelo Carlos Mato, pela TV Internet. Estou com a tatu aqui, hein, Carlinhos? Na TV de Fórmula do Esporte Amador da região do Vale do Curu. Estamos direto de Apuiarés, no Ceará, do ginásio Elivaldo Alves, o Elivaldão. Marcelo está presente, parando. Aí na tribuna, os nossos amigos ali, capitaneado pela nossa querida Ana Rufino, Charles Gomes, Marcelo Boa, bom até o nome, minha amiga Margarida, tá tudo bem. Margarida. Também o Charles Gomes, ali Mateia, o Décio, público presente, o Zé Boa, o Edmundo, a galera toda curtindo a gente aí. Participando diretamente Jair. Dessa grande final. Eita! Vamos ter que ir, né? Jogar, o homem é pesado. Dá um momento forte. Dá da hora. Isso é o ícone do esporte. Clínica Doutor Brasil também está conosco. É, rapaz, o Leandro Severino também está por aqui. O troféu aqui é para ser meu, mas tomaram meus gols. Agora é pênalti. Alô, Leandro Severino, aquele abraço, garoto. Quem bate primeiro é o time do Arnaldo Fonseca, é o Bilóia. É o Chiquinho Bilóia que vai para a batida. Chiquinho Bilóia bateu, é gol! Chiquinho Bilóia!
seu primeiro pênalti. Jogou a responsabilidade para o time do Tino Pizza. É o Gabriel que vai para a batida. É o Gabriel que vai para a batida. Lá no gol está o Edson. É o Edson. Vai lá o Edson para a batida. Anderson bateu, é gol. Empatados. São só três pênaltis, é, árbitro? Não é cinco, são cinco. Cinco, né? Quatro. Quatro pênaltis, tá, pessoal? Quatro cobranças de pênalti. Agora é o Genival. É o Genival que vai. É, vai lá o Genival, correu pra fora o Genival. No canto direito é gol. Fez o Genival pro Arnaldo Fonseca. Vem com a bola para bater o Thiago. Ajeita direitinho, conversa com ela o Thiago. Tem que fazer o Thiago. Tem que fazer o Thiago no gol, tá o Edson. Vai lá o Thiago. Quase que defende o goleiro Edson. Quase que defende o goleiro Edson. Adivinhou o canto, mas a bola foi partindo forte. 2-2 é o jogo. 2-2 é o jogo. Quem vai para a batida é ele, o Carlos Carrari, o Internacional. Ele que vai para a batida. Preparou, ajeitou bonitinho, vai bater em cima, é gol. No alto, indefensável para o goleiro Emílio Alho. Fez o Carrari. Jogou a responsabilidade para o Josué Camille, camisa de número 20. É o Josué. Tem que fazer o Josué. Tem que fazer o Josué. Preparou, se concentrou o Josué. Bateu no campo direito, é gol. 3-3, agora é para definir. Agora é para definir com a quarta cobrança para ambas as equipes. Quem vai bater é o goleirão Edson. Quem vai bater é o goleirão Edson. Chamou a responsabilidade do Edson. Vai o Edson, é gol. Bateu forte o goleirão Edson. É para se consagrar se o goleirão Edson defender. É para se consagrar e correr pro título. Quem vai bater é o goleiro Emílio Alho. É a disputa de goleiros. É o Emílio Alho que vai bater. Se perder, pode comemorar o time do Arnaldo Fonseca. Vai lá no cantinho, é gol. No cantinho, é gol, empatou. Empatado dos pênaltis, agora os alternados. Agora é os alternados. Agora os alternados. Um bate e o outro bate. Agora os alternados, né, arbitragem? Agora os alternados. Beleza, garoto. Quem vai é o Arnaldo. É o Arnaldo que vai para a batida, o Arnaldo. Bicou, é gol! Bicou, é gol! Fez o Arnaldo. Agora, quem vai bater por lá é o Emílio. É o Dino. É o Dino Pizza. Que tem que fazer o Dino. Foi lá o Arnaldo fez. É o Dino. É o Dino, é o Dino. Tira a bola aí, garotinho. Tira a bola um pouquinho para poder dar espaço pro Dino. Olha o Dino, olha o Dino, olha o Dino. Defende o goleiro Edson. É campeão do time do Arnaldo Fonseca. Faz a festa, comemora o time.
amigo Arnaldo Fonseca, campeão do campeonato de futsal 2024 na sede de Macaé. Nossa campeã, e aí, Bilão? A torcida no mesmo jogadores. Vai sair com os campeões da Bahia, Faxina e Milóia. Bateu o primeiro tempo de três. Parabéns pelo time de fim. Valeu, Carlinhos. Tamo aí. Vamos mostrar os troféus, mostrar os belíssimos troféus. A organização, vamos convidar as autoridades lá para próximo dos troféus. Agora a entrega de premiação. Quer falar? Quer o microfone? Pronto. Boa noite, quero convidar as autoridades. Ficou top, né, mano? Gostei. Dona Dando Rufino, ex-vereadora Margarida. Top. Vereador Charles Gomes. Tá bonitinho, tá? Vereador Charles. Vereador Zé Bomba, né? A todos. Vereador que é presente. Zé Alinho, também tá presente aqui. Ei, passei. Sim, tá entendendo? Não vai pra. Fica mais bacana. Presidente da Câmara de Apunharéis, já anotei, já vi mais do pé. Quero dar parabéns à equipe final, né? Equipe campeã. Equipe do Dino, que foi a vice-campeã. O terceiro colocado que foi a equipe do Aldizio. Pode vir pra cá. Alguém aí, o Aldizio, os esportistas de. Perfeito, né? Eu, sim, pra cá, ó. Eu, sim, pra cá, ó. Eu queria ver as equipes. É um representante que seja colocado em essa. Em essa pra cá. Gente, esse campeonato que a gente faz, a gente vê que tem jogadores novos jogando, esses jogadores é que mais dentro do nosso do campeonato aqui é do nosso coletivo que participa com a gente aqui segundas-feiras, né? Aqui a partir de 7 horas. Né? A gente vê que tem jogador novo que está participando e a gente ingressar o esporte de Apunharéis. A gente sabe que o esporte de Apunharéis não vem um dos melhores, né? A gente sabe. Não tem competição eterna, acho que uns 10 anos que não tem campeonato na cidade de Apunharéis, né? E a gente fez um na Areninha de veterano. Em breve a gente está fazendo outro na Areninha de veterano, né? Com essas mesmas equipes, um pouco mais equipe, beleza? Tem que. Eu acredito que esse ano a gente possa mudar o quadro político. Botando a mulher que vem bastante trabalhando no município de Apunharéis, que é a dona Laana, né? A gente está no ano político, está se aproximando, e a gente está trabalhando, já trabalha no município já há 3 anos, há 4 anos, que é esse ano, trabalhando para o município de Apunharéis, que é a dona Ana Rufino, né? E eu acredito que o povo agora, 2024, acredito que o povo possa contribuir para a mulher que trabalha no município de Apunharéis. Isso que é importante, desenvolva o nosso município, que o nosso esporte possa crescer cada vez mais, que está independente do nosso município, que não tem esporte, só tem Olimpíadas e campeonatos municipais, e que cresça nas competições internas que Apunharéis não tem, beleza? Eu quero convidar o Aldizio, que é o terceiro colocado, receber aqui o. Aldizio. É Aldizio. Eu vou convidar aqui o. Vou convidar aqui o vereador aqui, o vereador Zé Bomba. Zé Bomba, vai aqui. Sempre colocado ao início, essa bomba, vereador, né?
contribui muito com o esporte de apenas também, beleza? Quero convidar aí o vereador Charles Gomes a entregar a premiação do segundo colocado, né? Vice-campeão da equipe do Dino. Arbitragem aqui, junto ao Wesley aqui.
medalha aqui do Wesley. Grande arbitragem, hein, pessoal? Arbitragem qualificada, tem curso, formato. Todos dois são da Pinharés, beleza? Todos dois. Que o povo vai mandar esse quatro políticos, vai ser esse ano, beleza? Pelo um cara que ama o esporte, que a gente tem que dizer, de competir junto, sempre eu falo, e hoje está fazendo o futsal do nosso município acontecer. Então, meus parabéns a Ias, parabéns a toda a equipe campeã, como também a que ficou em vice-campeã, acredito que são todos vencedores, até porque o esporte amador a gente faz porque a gente gosta. Nós sabemos todas as dificuldades que a gente tem, que eu também sou desportista, fui
fui atleta também do município, hoje eu atuo na política, mas a gente sabe a dificuldade que é desde a base. Então, meus parabéns, meu amigo, que Deus lhe abençoe e continue sendo esse cara que gosta do esporte do nosso município do Cuiarés. Uma boa noite a todos. Obrigado. Quero fazer um convite aqui ao vereador Charles Gomes, contribui muito no esporte que eu preciso e várias equipes do Fluminense, do município da Cuiarés, o vereador Charles Gomes. Boa noite a todos. Depois da fala do presidente, também na Câmara, a gente tem apenas que, mais uma vez, parabenizar o Isaías, a todos os esportistas que eu acompanho nesse trabalho. Também, Isaías, conte conosco, continua contando e aproveitar a oportunidade para informar também a data do torneio do Rio, dia 23 de março, há 18 anos já de tradição. Então, assim, acho que iniciativas, né, populares que partem exatamente assim, nascem do povo, e a gente manter é o que está insustentável, né? O trabalho do esporte comunista. Então, iniciativas como a sua, Isaías e tantos outros esportistas, é muito importante movimentar o esporte. Que todo mundo goste, é saúde e faz muito bem ao nosso município. Então, parabéns a eles, ao seu trabalho e a todos os esportistas de apoio. O vereador que Zé Bomba também, que é um grande esportista, que foi muito no município de apoio aí na área do esporte. Boa noite a todos e a todas, né? A gente está aqui só para parabenizar o Isaías, que com muito esforço, essa pessoa que faz o esporte por amor, a gente tem que incentivar o que a gente puder. E conte conosco, Isaías. Se Deus quiser, no próximo ano será melhor ainda. E digo mais, que o esporte é como o vereador Arimaté antecedeu, a gente faz por amor. O esporte amador é um esporte que as equipes, os treinadores passam por dificuldades, mas é dessa forma. Esses movimentos populares que vêm acontecendo no nosso município, seja no esporte, na infraestrutura, isso mostra que o nosso povo de Acuérez é um povo guerreiro, povo trabalhador, mas eu quero parabenizar ao Isaías, às equipes, e dizer que pode contar com o nosso apoio, que a gente está junto na hora que precisar. Parabéns, Isaías, parabéns a todas as equipes. Queria fazer um convite aqui a ex-vereadora Margarida, viu? Grande vereadora, trabalha muito na área da saúde, para fazer sua fala aqui, viu? Boa noite a todos e todas. Gente, eu só tenho a parabenizar. Parabenizar o meu afilhado, que vem sempre se empenhando no esporte, ao primeiro lugar, ao segundo lugar. E o esporte, a gente sabe, o esporte é saúde, o esporte é um lazer muito importante. Então, assim, Isaías, que você continue com o seu trabalho, não só aqui, mas a gente vê no Conjunto João Paulo, seu desempenho com o esporte. E eu só tenho a parabenizar e uma boa noite a todos. Agradecer aqui a dona Ana Rufino, que vem a cada dia, a cada momento, participando, ajudando e colaborando para o esporte e o desenvolvimento do nosso jovem, do nosso município. Obrigada a todos. Vou convidar aqui o parceiro para fazer a sua... É o parceiro que contribui muito com a gente no esporte, interage muito comigo, faz arte, colaborando no esporte de Apanharés, tanto aqui na parte do futsal, tanto na Areninha, a gente tem uma parceria grande no esporte de Apanharés e contribui muito ajudando a gente, né? Parceiro aqui. Boa noite a todos. Primeiramente gostaria de agradecer a Deus por a gente estar aqui, né, registrando mais uma ação social. Isso aqui eu me chamo ação social. Um trabalho que só quem faz é quem gosta, né, de verdade. Quem busca, né, e se dedica. Por a gente estar aqui presente, né, sempre na luta. Nunca desistir daquilo que, né, que persiste. Como gostaria de parabenizar todos os atletas, que essa realização não é só minha e nem de Isaías. É do conjunto, é do grupo. Para isso existir tem que ter o grupo, né? O grupo de união. E a união faz a força. E é esse exato momento que eu quero registrar, agradecer às equipes campeões, né?
e o que foi vice e que ficou em terceiro colocado, como o Amigão disse, né, que faz seu deslocamento, mas isso é o amor ao esporte. Esse é o compromisso que a gente tem com nossos esportistas apanharenses. Né? A gente sempre trabalhando com planejamento e trazendo o melhor para o nosso esportista. Sabendo da dificuldade, né? Mas a gente sempre luta em busca, né, de trazer solução para o nosso esportista de apanharense. Quero só apenas parabenizar todos e dizer que a gente precisa de muito apoio, né? Mas apoio de verdade, aquele que agarra de verdade, como a gente faz, né? É incansavelmente. A gente não ganha nada com isso, mas quem ganha é a população, quem ganha é os esportistas. Trabalhar, né, em prol da nossa sociedade. Parabéns, esportistas de Apinharés. Valeu, Isaías, tamo junto. Gente, obrigado a todos. Queria dar um beijo de coração todos os vereadores, né? Dona Ana. Quero agradecer meu amigo Carlinhos Paiva, que veio de Pentecoste, grande profissional, meu amigo, né? De Pentecoste, que veio dar sua contribuição aqui com a gente aqui. Então, só de agradecer a ele, grande amigo meu, que eu, do coração mesmo, que está de Pentecoste. Só agradecer. Obrigado, viu, Carlinhos, pela sua contribuição. E a todos, quero agradecer o Adailson, a esposa do Adailson, que contribuiu com voluntariamente, prestando serviços sociais, sem nenhum troco nada de dinheiro, pessoal. Não tem por dinheiro, não. Porque a gente gosta ainda no esporte de apanharés. E o que está faltando na cidade de apanharés é o esporte. Tem pessoas que querem faturar dinheiro, que ganham dinheiro e não prestam serviço na cidade de apanharés. E a gente tem que trabalhar, sabe? Não é ganhar dinheiro sem trabalhar, não. A gente está trabalhando para o município de apanharés. Quero agradecer a todos, todos mesmo. Quero agradecer a Deus também que contribuiu com a chuva, tá? Mesmo porque passou a semana toda chovendo, na rua não choveu. Choveu na parte da manhã, mas na parte da tarde choveu, né? Obrigado, Senhor Jesus, por tudo aí. E a todos a autoridade presente. Valeu, vamos avante, o esporte da Cunha. Bom, show, cara, como é que faz? Obrigado, viu, cara? Vamos finalizar a nossa transmissão, direto do ginásio Erivaldão, a grande final do campeonato de futsal Master. Boa noite, Pentecoste. Boa noite, Apuiaré. Boa noite, Brasil.